Lá vem Boa Vista mais uma vez, chute no canto! Gol! Ou é o Arthur ou é o Renan? Partiu o Arthur de pé direito, a cobrança! Gol! Média Luiz domina, rola pra trás, vem o chute! Robinho pra trás, Arthur! Gol! Olha o Arthur fazendo graça. Tiro, Guarani e Figueira. Aí o Arthur. Leva a bola na frente. É autorizado o camisa 10, é o Arthur. Põe a bola na área, vem o toque de capé. Daqui um pouquinho do Globoesporte.com, também do Sport TV 2, o sorteio da Taça Libertadores. Agora se manda para jogar por aqui o Arthur, pé direito na bola. Aqui agora, já partiu para jogar no Google. Na velocidade do camisa 10, partiu o Arthur. Aqui na esquerda de... Na cobrança, pé direito na bola, vem bola. Tem que utilizar mesmo, ó, o Guarani é muito... Boa Vista também empatou por 1-1, só que foi com Madureira. Ataca aí o time verde. Na federação carioca, né, é pra parar o cronômetro mesmo, aos 20. E o americano, dois jogos, duas derrotas, né, no outro grupo. Pelo lado esquerdo, a bola pra ele. Olha o Everton, dominou. Vai pra cima do Arthur, que toma. Deu o bote na hora certa e recuperou a posse de bola pro time. Boa Vista, o Jean Vitor brigou por ela. Fica com o Arthur Rezende. Bom o drible do Arthur. Passou bonito. Passou por mais um. Rápido o Alfonso está com o meio de nós. Ainda Alfonso. Arthur e o gol. Para a formação do Jean Vicente. Deveria ter o 80% deste gol. É uma assistência. Alfonso levou a companhia de Inácio, conseguiu um cruzamento atrasado e depois cansaço acumulado, os jogadores não terem capacidade de se concentrar. Já está. E agora o gol do empate da equipa gilista, Arthur. Έξω από την περιοχή, Ρεζέντε, η κίνηση στον Σασί, το σου, την μπάλα στα δίχτυα.
Agora fez bobagem. Lá vem Santa. A Rezende pelo meio. Que bolão na área pro Jair. Jocimar. Olha o Arthur Rezende. Que bote importante do Arthur Rezende. Eduardo Brito. E essa bola foi pra fora. Dada. Arthur. A bola na área. Um cruzamento. Cabeçada pro meio. Vai pintar o gol. Tá pertinho da bola também. Vai bola pra área do Confiança. Arthur mandou. Olha a chance. O Rezende tem grito de olé, tem tabelinha, o Arthur vai levando, brigou, bateu, Robinho de cabeça, tem furada, vai sobrar! Levou pra dentro, deixou o Marquinho pra trás, deixou Carlinhos pra trás, colocou o Arthur Rezende, girou bonito, abriu o Robinho!